apreciou o tamanho. Olha o tamanho, Pedro. Que é mais boa, segundo o outro. Olha, que foi? O que aconteceu aí, Pedro? Shadow brigou com o Scott. Vai, tá bravo, tem que dar banho não, né? Só tem bagulho, né? Tá tão cedo por causa desse osso. Não, não tomar banho não.